funcionar. E aí, Regis? Oi. Tu vai com essa caminhonetezinha lá na tenda do Drones? Sim, claro. Vai eu, uma galera lá de Tramandaí. He-Man, pai dele, Martins, também vai. Todo mundo pra lá. Vamos ver se o percão lá do Drones lá vai andar do lado da caminhonete aqui, né? O que tu acha? Quem tu tens aí? Isso aqui é o V6 do Camaro do He-Man. É? É. V6 do Camaro. Eu acho que é mais forte que o Camaro aí, se for pensar bem, né? Não! Vambora, vambora! Qual é a próxima trilha, Sombra? Agora é 25, 26, 27 lá no Trones. Mas tu vai andar também no arrancadão? Só de quarta marcha. Guardar a caminhonete só pro dia 26. Tu vai sair dia 25 daqui então? É, 25 da manhã, mais ou menos, até chegar lá devagar. Então tá bom. Mandou forjar? Tudo. É de arame ou não? É de arame macio aqui pra obra. Torce, mas não quebra. Torce, mas não quebra. Isso aqui é a caixa aqui. Aqui é a sobrecaixa. A caixa tá aqui, ó. Aqui é a sobrecaixa. E tem a cinta da sobrecaixa. Uma cintinha é fraquinha, né? Mas... Graças a Deus o cara gastou bastante, né? Tudo é fraquinho aqui, né? O cara não precisa se preocupar, né? É. Isso aí é o quê? Isso aí é um reforço no munhão, né? A munhão não se... Não, não se, abre. A mãozinha dele não entorta. É. Hoje em dia tá perigoso, né? Vamos ver quem é quem. Sem mimimi. Vem competir, vem com rasga-brejo, vem andar, vem ser feliz. Sombra Filmes, Drones e Pontuada. Ô Sombra, quer carona?